Bem-vindo ao Oi Futuro. Nosso teatro está equipado com todos os itens de segurança. Contamos com duas saídas de emergência, uma à esquerda do palco e outra na entrada principal ao fundo. Por favor, desligue seus celulares e bom espetáculo. Adeus, pamonhas! Até nunca mais!
fora desta cidade para todo sempre. Esta cidade chama-se Pamonhas. E para todo sempre é a maior quantidade de tempo que existe. Muito que antigamente poderia-se dizer que Pamonhas era minha cidade. E aqueles eram os meus dois melhores amigos. Atualmente, ou seja, neste exato momento já, pode-se dizer que Pamonhas é minha futura ex-cidade. E aqueles são os meus futuros ex-melhores amigos. Anaida! Olha aí, olha que eu tô conseguindo, olha o pé aqui, olha, rápido! No futuro, ou seja, a partir de bem daqui a pouquinho, poderá-se dizer que Pamonhas é apenas a minha antiga cidade de antigamente. E aqueles serão os meus antigos amigos de outrora. O que tem a dona Aurora? Não, o quê? O que você falou aí da dona Aurora? Falei nada, Polarinho. Tô aqui quieta, tá doido? Outrora é um tempo que aconteceu em outra hora. Tá bom. Agora é tudo aquilo que está perto de você, enquanto você olha em volta. Ou pelo menos é assim que deveria ser. Linda, olha isso. Legal, Polarinho. Bacana. Muito que, infelizmente, o agora é o único lugar no tempo que a gente alcança. Porque o passado está muito longe para trás e o futuro muito longe para frente. E é baseada no meu antigamente, com a finalidade de mudar o meu nunca mais, que eu estou me indo embora para todo sempre, neste exato momento já. Estou-me não existe. Estou-me. Você disse, estou-me indo embora. Estou-me indo embora não existe. Anaida, este é o meu pronunciamento. E eu pronunciá-lo-ei me e do jeito que eu me quiser, me, ok? Mas por que você está fantasiado? Fantasiado eu. É, por que está fazendo essa voz? Que voz? Essa aqui é minha voz normal. Estou indo embora neste exato momento. Seria o correto, né, Anaida? Cadê o Polarinho que já sabe? É. Quem está indo embora sou eu, portanto eu vou me embora do jeito que eu me quiser mesmo. Como assim? Até o Paulo Henrique. Ai, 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 meu coração, Paulo Henrique. Anaida, eu não quero mais falar com você. Eu não quero mais ser sua amiga, além do que eu estou aqui falando de dentro do meu agora. E você não pertence mais ao meu agora. Você pertence ao meu antigamente. Pertence ao seu quê? Ao meu antigamente, o meu outrora. Por que você está falando isso, Mel? Porque eu acabei de decidir que a partir de agora vocês dois não pertencem mais ao meu agora. Vocês pertencem ao meu antigamente. Antigamente? Antigamente? É, antigamente. Só se for hoje, porque antigamente a gente brincava assim, ó. É. Comigo não tá! Vem comigo! Tá comigo! Cadê a Dona? Paulo Henrique tá roubado! Paulo Henrique tá roubado! Pensei que era um Homem-Aranha! Vai chover.
do outro. Não! Cadê São Paulo Henrique? 4h15. 4h15? Quando for 4h30, me avisa, tá? Você tem que ir embora? Tenho que ir. Hoje é aniversário da tia Claudete. Vai ter festa na casa dela com bolo de coco. A sua tia Claudete 40 dedos? Aham. Eu amo sua tia Claudete 40 dedos. Principalmente quando ela pinta cada unha de uma cor. Fica tão lindo que parece até um arco-íris. Ela não perde um concurso de piano, né? Drim, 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 drim. Falando nisso, Paulo Henrique, amanhã é o último dia de inscrição pro concurso Interpamonhense de Invenções. Campeonato Interpamonhense de Invenções. Olha a pamonha, tá fresquinha, é puro creme. Paulo Henrique! Vai, you'll be back. A gente precisa decidir qual vai ser a nossa invenção. Ah, você tem certeza que a gente tem que participar mesmo desse campeonato interpamonhense? Eu não aguento mais perder esse campeonato interpamonhense de invenções. É claro que a gente tem que participar, tá doido? A gente só perdeu umas 15 vezes e a gente não vai desistir tão facilmente assim. Até porque o tema desse ano é o tempo. O tempo? Tempo? Uma pia de teto para naves espaciais. Pia de teto para naves espaciais? É, uma pia de teto para naves espaciais. É porque dentro das espaçonaves, tudo acontece em gravidade zero. Ou seja, tudo que não está bem preso, ou sai voando, ou então cai para cima. Cair para cima pode ser muito legal, mas também tem um lado ruim. Quando os astronautas escovam os dentes, eles têm que engolir a pasta. Senão ela sai se espalhando pela espaçonave toda. Mas com a maravilhosa pia de teto, eles não precisam mais engolir a pasta! Mas o que isso tem a ver com o tempo, Paulo Henrique? É a pia do futuro. No futuro, todos os seres humanos vão viajar pelo espaço sideral e ninguém mais vai precisar engolir pasta. É muito bom essa ideia, Paulo Henrique! Eu tive uma ideia! Eu pensei numa escavadeira de passados. Uma luva. Uma luva escavadeira de passados que a gente vai poder cavar. Cavar! Cavar! Até achar cidades perdidas, tesouros de piratas de antigamente e ossos de dinossauros. Linda! A sua ideia também é muito boa. Ah, legal. E você, Mel? Você também tem alguma ideia? Sim! Quer dizer, mais ou menos. Mais pra mais do que pra menos. Mas eu tô precisando pensar um pouco mais da minha ideia antes de contar ela pra vocês. Ué, mas as inscrições pro campeonato não acabam amanhã. Justamente, eu vou pensar todo o tempo que eu tenho de hoje até amanhã pra pensar minha ideia muito mais bem pensadamente, entendeu? Mas bem pensadamente não existe. Ué, claro que existe essa ideia minha, se foi o que tô pensando. Que hora é São Paulo Henrique? 4h15. Ué, ainda? Seu relógio tá quebrado, Paulo Henrique! Ai, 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 meu coração! Eu tenho que ir porque eu tô atrasada. Eu tenho que tomar banho de lavar a cabeça antes de ir pra casa da tia Claudete. Eu vou ir com você. Eu amo bolo de cocada. Tá louca, Mel? Esqueceu que a tia Claudete tem alergia à borboleta? Não vai dar, ela fica toda se coçando. Mas, ó, eu trago um pedaço de bolo pra você, tá? Amanhã, todo mundo aqui 11 horas pra gente decidir nossa invenção. Não se atrasa, Paulo Henrique! Alergia a borboletas? Eu não vou chorar. Eu não vou chorar. Eu não vou chorar. Tchau, amiga! Um nó? No meu dedão do pé, como é que isso veio para aqui? O meu, vamos ficar desperdidos nos espaços? É, agora eu não posso não, eu tenho que ir pra casa também, né? Vai pra casa fazer o quê? Ainda nem tá de noite? Ué, eu vou pra casa pra pensar os meus pensamentos. E amanhã, 11 horas, hein? Tá bem. E você, vê se nunca mais faça isso, hein? I will be back. Oi, vó! Ei, filha, que bom você chegou! A minha avó me chama de filha, embora que eu seja neta dela e ela seja minha avó. O que você tá fazendo, vó? Ah, filha, aconteceu uma coisinha chata. Ah, o que aconteceu? Ah, foi com o seu jameirinho rosa preferido, mas coloca ele no cantinho que essas gotinhas adoram o solzinho, tem bastante aquele no cantinho, por favor. O que tem, meu jameiro rosa preferido, vó? Ah, aconteceu que ele tá assim um pouco, quer dizer, quase... Quase, na verdade, muito. Ele inteiramente meio que mais ou menos morreu, filha. Vovó sente muito.
O meu dinheiro rosa preferido não, vó. Por quê? Ah, filha, vovó sente muito mesmo. Quem fez isso, vó? O tempo, né, filha? O tempo? Sim. Ué, mas por que o tempo faria uma maldade dessa? Não foi por mal, filha. É a ordem natural das coisas. Ordem natural das coisas? Justo no meu janeiro rosa preferido? Ah, essa ordem não teria outra coisa pra ordenar, não? Não adianta brigar com o tempo, filha. Ele tava fazendo o servicinho dele. Não começa, por favor. Mas que tempo mais sem coração, quer fazer o favor de botar aquele ali mais pro canto? Vovó, você já falou mil vezes. Sabe que não gosta que fique ali, filha. Por favor. Olha, não fica chateada. Vovó vai fazer o seguinte. Vovó vai pegar um galinho saudável que sobrou do seu jambeirinho rosa preferido e vai guardar pra você plantar uma terra nova. Assim ele vai poder crescer bonito e saudável como antigamente. Olha, coisa boa! Não me disse é plantar uma muda. É, mas quem é que disse que eu quero mudar de planta? E cada uma, minha... Muda o nome desse pedacinho de planta, da planta que a gente planta pra nascer outra planta de novo, filha. Ah, isso porque em vez de morrer, ela muda. Vai ver isso, filha, vai ver isso. Segura aqui, por favor. Você vai cuidar dela, tá? Eu? Uhum. Tô ficando amigas, vão ganhar intimidade. Mas pode, eu não sei cuidar de coisa nenhuma, filha. Como é que eu vou fazer isso, não? Filha, olha quem aí. O tempo vai te ajudar. Ah, chegou. Deus? Sim, o mesmo tempo que modifica todas as coisas, modifica também o nosso olhar sobre elas. Agora vai tomar banho? Hã? Tá na hora de jantar e eu fiz o quê? Pirê de estrogonofe. Tem coisa melhor que pirê de estrogonofe? Só batata frita com pirê de estrogonofe. E aí, minha filha? Eu amo batata frita. Ai, ai. Esse tempo tá me dando um trabalho hoje. Ai. Ainda mais esse nó que me apareceu bem no meio do meu dedão do pé. Ah, será que foi o tempo? Ah. Mudinha, você sabe me dizer que nó é esse que me apareceu bem no meio do dedão do pé? Você não pode responder, né? Você é muda. Eu já vi que a nossa conversa vai ser boa. Aí vem meu tio Otávio, com um grande bolo. Ai, seu tio Otávio, que sonha em chinês? Ele mesmo. Eu adoro seu tio Otávio, que sonha em chinês. Ele pediu pra tia Claudete enfiar o dedo dentro do bolo. Mas como a tia Claudete tem 40 dedos, ela enfiou todos os dedos e o bolo se desmoronou todo. Ai, que tragédia. Mas aí eu provei um pouquinho, tava bem bom. Ah, é? Não deu pra fazer pra você? A tia Claudete te manda um beijo. Será que sua tia Claudete fez 40 pedidos? Não sei. Vou perguntar pra ela. Ai, bom, Henrique, que sempre se atrasem. A gente precisa decidir qual vai ser a nossa invenção. Eu tô com medo de não dar tempo. Ai, tempo. Teve alguma ideia, Mel? Sim. Quer dizer, não. Quer dizer, mais ou menos sim. Meio que quase, mais ou menos não, sabe? Não. Mas essa porcaria dessa cadeira enganchou no meu pé e eu tive que vir arrastando ela desde lá da venda do seu Alceu até aqui. Do seu Alceu, barriga nas costas? É, ele mesmo. Essa cadeira tava lá na calçada, bem na hora que eu tava passando na frente pra vendinha dele. Mas aí eu não vi ela porque eu tava pensando em outras coisas. E ela se enroscou aqui no meu pé e agora eu não tô conseguindo. Você pode me ajudar a tirar isso de mim, por favor? Ai, meu Deus, o que será que essa cadeira tava fazendo lá na frente da venda do seu Alceu? Eu acho que ela tá quebrada, ele jogou ela fora. Jogou ela fora? Mas por que alguém faria uma coisa dessas? Porque ela tá quebrada. Uma cadeira jogada fora, com tanta gente no mundo precisando sentar. Mas a cadeira tá quebrada. Ué, mas por que alguém jogaria fora uma cadeira adulta, madura, inteirinha? Será que ela perdeu a capacidade de produzir repouso? Isso! Que? É uma cadeira tão antiga que já foi usada tantas vezes por tantas gerações de pessoas. Nossa. Que ela já não serve para produzir descanso. É uma cadeira enfeitiçada. Que? Uma cadeira amaldiçoada. Hã? Uma cadeira morta! Tira isso de mim! Agora é sério! Agora eu tô ficando com medo, sério! Tira uma isso cadeira daqui. Morta que já não produz descanso. Uma cadeira morta? Fora! Uma cadeira morta, fim! Faltando um pedaço de garra. Ai, não é assim, meu Chico. A ordem natural das coisas! O pulmão onde ficou assim? A vida do galho
olha pra essa cadeira, Neida. Eu vejo madeira, verniz, pregos. Eu vejo chifres. Uma maravilhosa cadeira autêntica. Eu também. Mas o que será que o senhor via hoje quando olhava pra essa cadeira? Ele via uma não maravilhosa cadeira autêntica. Talvez o que o senhor via hoje quando olhava para essa cadeira não correspondesse mais ao que ele via quando olhava para essa cadeira antigamente, que era quando ele gostava dela. Por isso, ele deixou de querer vê-la, já que ela deixou de ser para ele o que ele via quando gostava dela. Dá para repetir? O que estragou não foi a cadeira, e sim o jeito do seu olhar para ela. Por isso, ele decretou o fim dela no mundo. Mas isso porque ele tá doente dos olhos. Essa cadeira não tá morta, Neida! Graças a Deus! Pense na quantidade de coisas em que essa cadeira poderia se transformar. Essa cadeira é o mundo inteiro, ela não precisa se acabar. É claro, o tempo da cadeira no mundo pode continuar. Tudo é uma questão do seu jeito de olhar. Vocês podem parar de rimar e me ajudar? Essa vai ser a nossa ideia! Transformar a cadeira passada em cadeira futura! Transformar a cadeira passada em cadeira chá! Um hospital de cadeiras! Não, Paulo Henrique! Transformar as coisas perdidas em coisas achadas! Transformar as coisas acabadas em coisas continuadas! Transformar! Transformar! Cadeira passada em cadeira futura, cadeira passada em cadeira já! Cadeira do dono da cadeira agora, cadeiraria, cadeirará. Se a gente vai e muda o nosso jeito de olhar, continua a cadeira, em vez dela acabar. Se olha, se com calma, se pode se descobrir. Pra cada coisa triste, um novo jeito existir. Vou passar na monolete e pedir um mau botão. Vou fazer dessa cadeira uma enorme embarcação. Vou passar na estrada, pegar umas latas lá na rua. Vou construir sozinho uma nave e vou pra lua. Vou passar na minha esquina e pedir pro Zé Lair pra fazer dessa cadeira um sapato só de ir. Vou pedir tudo que sobra para o dono do mercado e transforma essa cadeira do vestido em achado. Transforma. Cadeira passada em cadeira futura, cadeira passada em cadeira já, cadeira de outrora pra cadeira agora, cadeiraria, cadeirará. Cadeirosos ou não. Sim, é uma luva escavadeira do presente. Mas peraí, qual vai ser o nome do nosso projeto? Tem que ter nome, é? É claro, né, Mel? Tudo que é vivo e existe tem que ter um nome. É. Que tal cooperativa? Boa. Cooperativa. Só cooperativa? Boa. Não. Transformativa. É. Então cooperativa é transformativa. Isso, boa. Transformativa. Meli Reneida! Não, acho que não. Bom, ó, cooperativa é bom. Cooperativa é transformativa. Transformativa é bom. Falei nem meu! Vamos guardar pra próxima. Cooperativa, a gente já tem. Transformativa, a gente já tem. Agora. Uhum. Ah, legal! Meu nome no fim! Ah, desisto! Não gosto de nada com fango! Ah, mas aqui a gente tem que pensar melhor. Se a gente pensar, a gente pode encontrar uma solução muito boa para escolher o nome dessa cooperativa transformativa de nós três. Cooperativa transformativa, nós três! Você tá aqui em casa! Ai, fui eu que tive essa ideia? Foi muito legal! Eu já tô vendo, ó! Cooperativa transformativa, nós três! Ficou ótimo! E eu pensei em passar lá na venda do seu barriga nas costas pra ver se ele tem mais materiais pra doar pra gente! Não é bom? Cooperativa transformativa, nós três! Não, vai ser ótimo! Mas... Ótima ideia! Aqui será a cooperativa transformativa? Quem será a cooperativa? Olha, eu vou lá! Quer saber, tchau!
Seu Alceu! Oi, seu Alceu! Olá, seu Alceu! Quem é que tá ali? Oi, seu Alceu, sou eu, a Mel, da Casa Amarela, segunda direita, depois aqui pelante do poste, depois do pastel. Casa Amarela? Uh-huh. Segunda direita? Uh-huh. Antes do poste? Uh-huh. Depois do pastel? Uh-huh. A neta da Dona Flor? Ela mesmo! Ah, mas que saudade da Dona Flor! Aquelas plantinhas todas arrumadinhas no varal, parece uma coisinha bonitinha! Ai, que saudade! Ai, senhor, só o seu, eu fiquei sabendo que por conta da nova arrumação da sua loja, o senhor está jogando um bando de coisa fora. E como nós três estamos inventando um evento para o concurso interparlamentar de invenções, eu vim por obsequio pedir ao senhor se o senhor não me deixava entrar um instante e averiguar se não haveria alguma das coisas nas quais o senhor não consegue mais ver agora aquilo que veria outrora. Tu? Uh-huh. Com essas borboletas tudo aí? É. Tá querendo entrar aqui na minha loja? Sim. Mas de jeito nenhum. Não. Agora aqui tá tudo arrumadinho aqui, tudo bonitinho, cheio de coisa cara que quebra. Se tu entra aqui com essas borboletas, tu vai derrubar tudo. Mas minha mulher me mata. Não vai ter jeito, viu, pastel? A não ser que tu deixe essas borboletas aí fora. E tu entre aqui sozinha! Mas, seu Alceu, não existe essa possibilidade! Então! É isso! Seu Alceu! É isso! Eu não vou chorar! Ai! Eu repuxo! Será que é repuxo de nó? Na garganta! Meu Deus! O que eu faço agora? Mas tem um monte de coisa ali. Vovó, ali. Leva aqui essa sacolinha, meu. Ai, vovó, tá bom.
pequeno passo para o homem, mas um grande passo para a humanidade. Agora, um dos dias mais importantes da minha vida. Ai, Deus, minha senhora. Cuidado. Devagar. Isso. Coloca aqui. É assim? Ok. Calma. Vamos lá. Você me ajuda a segurar, eu prendo. Isso. Vou ir pro instalador. Só mais um pouquinho. Pronto! Cuidado! Devagar. Passe! Agora é hora dos neutralizadores. Espera um pouquinho. Aqui. Primeiro tubo. Você acha que a Laika continua flutuando em algum lugar do espaço por aí? Que Laika? Ué, como assim que Laika? A primeira cachorra do mundo a orbitar a Terra a bordo de uma nave espacial, né? Olha que absurdo! Eu saiba, Paulinho, eu tô falando de Laika. Correu 5 horas após o lançamento do foguete, ok? Isso é o que a assessoria de imprensa da NASA disse. Mas eles nunca estão informando. Gente, vocês não vão me acreditar no que me aconteceu. Eu fui lá na venda do seu Alceu. Aí eu cheguei e falei, oi, seu Alceu, sou eu, a Mel, da Casa Amarela, segunda direita, depois da Quitanda, antes do poste, depois do pastel. Quando ele olhou pra mim, ele olhou pras minhas borboletas e me proibiu de entrar na venda dele por conta das minhas borboletas. Isso é um absurdo, é um absurdo. Mas em compensação, a minha avó me deu essa sacola cheia de maravilhosidades. Aí eu pensei que a gente podia usar algumas dessas coisas nas nossas intenções. Olha isso aqui, ó, por exemplo, incrível. Aí eu pensei que a gente podia fazer alguma coisa pra transformar... Não! O quê? O que foi? Não se aproxime. O quê? Porque o que houve? Estamos em pleno momento delicado. Muito delicado. Ué, Devali, o que é que vocês estão fazendo? Nós estamos construindo a nossa plataforma de lançamento para o nosso foguete arqueofágico. É fágico? Não, Paulo Henrique, já falei 1000 vezes. Estamos cavando para cima um buraco arqueológico. Lógico! Nossa, Neida, você tem tanta clareza no nosso projeto. Ah. Ué, mas eu também quero ajudar, né, gente? Não! Sabe o que é, amiga? É que... devido, assim, à delicadeza desse meu grande projeto, eu acho um pouco arriscado você ficar circulando ali com as suas borboletas enquanto a gente não termina essa etapa. É. Aí eu pensei, será que ela não poderia ficar aqui nesse cantinho da sala trabalhando com os seus cacarecos só ali de por enquanto? Com os meus cacarecos? É bem rapidinho, tá, Mel? Se é, só ali quando ficar... se termina aqui o nosso arco e foguete buracóide. Eu não vou chorar. Leida, quando você crescer e casar, qual cachorro você vai querer ter? Eu não vou crescer, eu não vou casar, eu não vou querer ter cachorro. Vai com isso. Você sabia que quando a gente chora no espaço, as nossas lágrimas não caem pra cima igual a bolinha de sabão? Elas ficam todas presas no meio da nossa cara. Ai, um nó bem na ponta do meu nariz. O que eu faço agora? Droga, desliga, senão vai explodir! Cata tudo, Paulinho! Droga, não fui culpa minha! Três nós! Projeto de uma vida! Uma morrida! Com coxa de punho!
durante um dia. Um dia de trabalho de nós três. Se eu continuo indo na cooperativa, eu vou ter 3 milhões de dólares daqui um mês. Eu vou buscar uma rodinha de mim mesma. Em um lugar onde eu possa ser eu em paz. Uma frase só de 5 palavrinhas. Adeus, pamonha. Até nunca mais. Adeus, pamonha. Até nunca mais. Adeus, pamonha. Até nunca mais, pamonha. Adeus, pamonha. Borboletas.
Debaixo d'água, debaixo d'água, debaixo d'água, debaixo d'água. Debaixo d'água, debaixo d'água, água. Na ponta do nariz, eu nunca tinha visto. Oi!
Oi, desculpa, eu não queria te assustar, é que eu nunca tinha visto, digo, tinha, só as borboletas. Eu não imaginava que uma menina viesse junto também, como que embaixo dela. Você tá toda molhada, você tava nadando no rio. É, eu tava. E essas borboletas aí são suas? São por quê? Você vai querer me mandar embora junto com elas? Pra não estragar a sua natureza? Não, de jeito nenhum. É que eu nunca tinha visto uma coisa linda antes assim. O que você disse? Eu disse que eu nunca tinha visto uma coisa tão linda antes assim. Repete. Tá ruim do ouvido? As suas borboletas são as mais lindas que eu já vi. Ai, que bem-estar horrível. Ah, desculpa, eu me apresentei. O meu nome é Kiko, muito prazer. Eu sou a Mel, prazer. Essa muda de jambeiro rosa aí também é sua? Como é que você sabe que isso aqui é uma mudinha de jambeiro rosa? Ah, porque essa é minha planta favorita. Ai, que saco! Esse menino fica me emocionando. Kiko, né? É. Olha só! Kiko, você saberia me informar, assim, aonde é que nós estamos? É claro, nós estamos em Merengue. Merengue o Doce? Não, Merengue, a minha cidade, Merengue. Tá aí, Merengue. Um nome interessante para uma cidade, né? Não é? É. Muito mais instigante e sonoro do que Pamonhas. Quê? Não, nada não, Kiko. Não, senta aqui. Pode sentar aqui. Meu lar? Olha só, eu não tenho junto, que maneiro! Olha, Enzo, que fofinha, bonitinha, de colorinho. Kiko, que é aquilo lá, ó? Aquilo lá o quê? Aquilo ali, ó, que parece mais uma casa feita de palito de picolé com telhado de papelão pintado de rosa, roxo, verde, com detalhes em casquinha de ovo de codorna. Pois é, uma casa de palito de picolé, com telhado de papelão pintado de rosa, roxo e verde, com detalhes em casca de ovo de codorna. Como é que é uma casa feita de palito de picolé? É a casa do Zé Baderna, nona batata da perna. Zé Baderna, nona batata da perna, e ele mora lá? E você queria que ele morasse onde, Mel? Aqui em Merengue é tudo assim. Tudo que existe no agora é feito com coisas reaproveitadas de outrora. Então aqui é o lugar das coisas já. É, mas nem sempre foi assim. Não? Quando eu e meu avô chegamos aqui, Merengue não passava de um amontoado de lixo, um amontoado de restos de uma cidade de outrora. Restos de uma cidade de outrora? Porque em outrora, os habitantes de Merengue foram gastando a cidade tão mal, mas tão mal, que com o tempo, todos os recursos merenguenses foram se esgotando-se completamente e a cidade perdeu toda a sua capacidade de produzir felicidade. Ah, isso me lembra do lugar. Ninguém mais queria sentir no agora o que gostava de sentir no outrora. Então, eles jogaram o Merengue fora e todo mundo se foi se indo embora. Uma cidade inteirinha jogada fora. Pra você ver, mas quando eu e meu avô já estávamos quase desistindo de encontrar qualquer coisa viva ali, em meio a tanta destruição, quando nós já estávamos nos virando pra ir embora, meu pé ficou enganchado numa cadeira! Numa cadeira? uma cadeira meio nova, meio velha, uma cadeira um pouco bonita, um pouco feia, uma cadeira um pouco limpa, um pouco suja, uma, enfim, cadeira, normal. Eu acho que eu tô tendo um déjà vu pra frente. Então eu pensei, uma cadeira autêntica, em meio a tanta destruição, seria ela uma cadeira mágica? Seria ela uma cadeira enfeitiçada? Seria ela uma cadeira morta? Não, uma cadeira imortal. Então, eu olhei para meu avô, meu olhou o avô para mim, e nós tivemos uma ideia. Que ideia? Se uma cadeira, por que não uma mesa? Então, nós reconstruímos uma mesa com os restos de um sofá antigo e uma porta de armário que havia ali. E então nós pensamos, se uma cadeira, se uma mesa, por que não um piano de cauda? E então nós reconstruímos um piano de cauda com os restos de ferro, madeira, 4 lápis de cera, 4 peças de papel e 88 pirulitos petrificados que havia ali. E então nós pensamos, se uma cadeira, se uma mesa, se um piano de cauda, por que não uma cama feita de 300 garrafas de refrigerante, 10 metros de plástico bolha, 14 colchonetes furados e 2 barbas sem cabeça. E então nós pensamos, se tudo isso, por que não uma casa com quintal? Por que não uma escola? Por que não uma praça glorificada? Por que não, Mel, uma cidade inteira? E foi assim que tudo recomeçou? E é assim que tudo nunca para de recomeçar, bonitinha. E vocês fizeram isso tudo sozinhos? No começo sim, mas depois outras pessoas foram se chegando, se ajudando-se, e mais pessoas ainda foram se chegando-se mais ainda, e se ajudando-se mais ainda, e aos poucos, Merengue foi recuperando toda a sua capacidade de produzir felicidade. Essa é a história mais bonita que eu já ouvi. Fui eu que contei. Eu já
Porque eu quero plantar minha mudinha de mim mesma. Pode ser aqui? É claro que pode. Pode ser onde você quiser. Agora? Claro. Maria Toledo! Querido! Você aqui e trazendo justamente o que eu preciso. Utensílio jardinoso. Eu sempre chego em boa hora, querido. Olha só. Deixa eu te apresentar. Maria Toledo, 40 nós no dedo. Mel. Mel, Maria Toledo, 40 nós no dedo. Muito prazer, Maria Toledo. Muito prazer. Desculpa, desculpa. Sabe o que é, querida? É que eu tenho muita, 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 muita alegria, borboleta. E as suas são as mais lindas que eu já vi. Podem ficar com os utensílios jardinosos. Podem ficar depois da faço. Cuidado pra não fazer nenhum tratamento pra essa alegria, hein? Alegria, borboletas, eu não acredito. Meu nó do pescoço se escafedeu-se. Será que foi a alegria da Maria Toledo que levou? Kiko! Quê? Alegria, borboletas, isso existe? Se a Maria Toledo tem, é porque existe. Agora vem, me ajuda a continuar aqui o nosso buraco para baixo. Você vai girar, girar, girar. É no sentido contrário. Você vai girar para a gente ver quanto tempo a gente leva para chegar onde a gente quer chegar. Zé Barafunda! Olha, tem água nesse regador aí, Zé? No meu regador sempre tem água. Que legal, a gente estava aqui justamente plantando uma muda. Ah, planta muda, muda planta, adoro tudo isso. Quem é essa bela amiga aí que eu conheço? Deixa eu te apresentar. Zé Barafunda, Nona Corcunda, Mel. Mel, Zé Barafunda, Nona Corcunda. Muito prazer, Zé Barafunda. O prazer é todo meu, Mel. O prazer é todo meu, Mel. Pode ficar com o pegador, queridos. Depois passem lá na loja para comer uns biscoitos e tomar um chá. Ha! De cadeira! Tô ficando cada vez melhor, hein, Kiko? Tá de cadeira, eu amo esse lugar! Kiko, já tá bom pra plantar minha mudinha? Tá quase pronto. Deixa eu ver. Espera, deixa eu abrir aqui. Pode plantar. Agora é só você plantar, eu vou regar e a gente vai deixar o tempo fazer a parte dele. É bem rapidinho. Pronto. E agora que acabou, o que é que a gente faz? Agora que acabou é que vai começar. Hortência, você aqui? Kiko, que horas são? 17h58. Ai, 17h58, mas será o Benedito? Se eu contar, vocês não acreditam. Você acredita que essa noite eu sonhei que eu chegava aqui nessa praça às 17h58, horário de merengue, e eu encontrava o quê? O quê? Uma menina! Hã? Uma menina rodeada de nó de nariz, plantando uma mudinha de chuveiro rosa! Não é genial? Qual é a sua graça, querida? A minha graça? Seu nome, bichozinho? Ah, meu nome é Mel. É Mel. Mel, muito prazer. Hortência, Nona Consciência, as suas. Prazer, Hortência. Me fala uma coisa, como é que você fez um nó bem no meio da sua consciência? Ah, isso é uma longa história. Isso é uma longa história que vai ter que ficar para um outro dia, porque se eu te começar, olha, olha, pode ser assim, quando eu vou te contar o que aconteceu. Ah, lembrei! Lembrei! No meu sonho, a gente descobria juntas como desatar nó de chuveiro, quer dizer, de nariz! E como é que era? Ai, agora me falhou a memória. Uíno! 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 Então sobe aí! Você tem medo de altura? Mas eu que não sou, você tem medo! Então se segura! Não limites lá!
Todos nós,
falar com eles. Uma coisa de outrora, uma coisa de outra coisa, uma coisa de agora.